varada. Vamos parar e esperar pro carro ficar limpo. Ali é pancadão, ó. Pancadão, pancadão. Thank you.
vendo o que não pode passar aqui, ó. Viu? Passar aí, chefe? Quer, mas não vai, né? Olha lá, fica segurando os outros, tá vendo?
Viu? Nu. Aquele ali é pra quebrar a roda. Se tivesse filmando com o celular, ia rodar.